NG mais 6, amigas. Depois vamos pro NG mais 7. Gravando certinho. Eu sofri disso aqui, hein? Nossa senhora. Vou pular as cutscenes. O vídeo não ficar muito longo, mano. Mas que sabe chato, velho. Vou pular tudo aqui, depois vou mostrar os ciclos, né? Pior que não dá pra pular, mano. Essa foi Freud, essa batalha, mano. Não dava pra pular. Era pra ter feito esse vídeo antes, mas antes eu não tava podendo, entendeu? Por motivos que todo mundo já sabe aí, né? Bora pular, fi. Eu não quero cortar nada, tá ligado? Cortar o vídeo. NG mais 6, jornada 7, né? Cara, podia ter a opção de pular isso aqui, mano. Eu vou mostrar aqui a quantidade de ciclos e iniciar a nova jornada, né? Que vai ser o NG mais 7, mano.
Eu poderia muito bem cortar e colocar build ali no começo, né? Mas, bora. Eu não comentei na luta porque tá muito tenso, mano. Então aqui, ó. Continuar a jornada, entrar no novo ciclo, né? Então aqui em carregar, ó. Olha lá. Apagado diz, quer dizer que eu já finalizei, entendeu? O ciclo 7, né? Se eu começar uma nova jornada, eu vou pro oitavo ciclo, né? Que é o NG mais 7. Bom, galera, eu vou continuar a jornada. Só pra mostrar aqui a build e o que eu tava usando. Ai, ai. Pararararã. Porongos diferentes têm quantidades de vinho distintas. Alguns porongos são tesouros místicos. Eu não comentei na batalha porque nem é necessário, né? Me concentrei, mano. É só encher o leque, jogar, congelar. Todo mundo já sabe dessa build de Ki aqui, né? De Ki, né? Build de Ki com o bastão de Juban, né? Bom, galera, a build que eu tô usando é essa aqui, né? Todo mundo já sabe. Bastão, Fuban, Espinhadeiro. Do Adepto. Leque de Folha. O Espírito, tô usando Morcego pra mana. O set completo da armadura dourada já tá upada, né? Três contas de Olho de Gato, que aumenta o acerto crítico. Nossa, agora travou geral. Usando o Orbe da Preservação. E aqui eu tô usando esse aqui da defesa na água, mano. Aumenta sua defesa na água. O porongo normal. Tiro da recuperação. Você morre e se ressuscita, né? Uma vez. É, Glândula do Mata-Tigre. Amplificação. E esse aqui porque eu não tinha mais outros. Tá bom? E o. Preparar. Eu tô usando o Puente de 9 Céus, que aumenta o QI. Isso aqui é quando você ressuscita, após usar o Fio da Vida, né? Recupera o uso dos porongos e duas relíquias do Tigre, como sempre, para acerto crítico. Né? E sem mais, é isso, galera. Tá, essa armadura aqui, ela aumenta, né, o QI. Ali embaixo, certos críticos derrota com sede QI. Então vai enchendo seu espírito e seu leque, né? O conjunto completo. E sem mais é isso. Fui. Um abraço. Aí aqui você vê que eu já tô no novo ciclo, já viram aí, né?